Já domingo à tarde, riba Guatibos Boulevard, caminha de pontão para Buxiri, tá sucedendo um acidente bastante forte. Um chofer de um Chevrolet Spark, a perda de controle, dá duro de bloco na cutime meio de caminho, arranca um palo de luz e volta. O impacto a saque Humber for de auto e a pessoa na comida de acidente, abate alarma de viaja na polícia. Missoura patrulha na teiga no sítio e acera e caminha ambos bandas. E ainda na polícia está encontrado com o Humber benta a bow, pero não está dando sinal de vida. E está pede a ambulância apresentar com máxima urgência. Na chegada de paramédico, não a começar a reanimar o Humber, pero estava em vano. Doctor de polícia apresentava para constatar morto de Jefferson Carrera Garcia, nascido 20 de abril de 1993. E seguindo o acidente fatal aqui, é falecido Jefferson Carrera Garcia a assistir na Consul de Venezuela na Pontón. Pacina sostenido o venezolano com a vota para câmbio. E assim ela expressar na cameraman de Teleruba seu favor desejo, neturado por mim, com o acidente lamentável a suceder. Com todo respeito na família e conhecido de Jefferson, nos passa o vídeo como um honor postumo na sua persona de infeliz memória, e saque tauta sua declaração. Bueno, que vou esperar que passe o dia de mañana. Que mañana amanezcamos con una Venezuela diferente, con un aire mejor en todo el país, que se acaben todas las diferencias, sean chavistas, opositores o lo que sea, pero ya está, que cambie todo. Wilfred van Biesen, Tele Noticias.